Eles são não humanos. Achei que os caçadores e a guarda templária estivessem atrás dos magos. Os magos partiram. Os caçadores precisavam de uma nova mina de ouro. Ódio e preconceito jamais serão erradicados. E caça às bruxas jamais serão pelas bruxas. Ter um bode expiatório, esse é o segredo. Os homens sempre temeram o desconhecido. Quando todos os magos deixaram Novigrad, as pessoas voltaram sua raiva contra outras raças. E como fizeram por eras, nomearam seus vizinhos seus maiores inimigos.